massa, né? Toda cidade que a gente chega, que tem aeroporto assim de fácil acesso, igual aqui a gente tá parado na beira da pista, então é um lugar seguro, e a cabeceira da pista tá aqui, ó. Aí a gente vem pra cá, nem que seja pra ver, uma ou duas decolagens. Gosta e não gosta muito não, né, amor? Não, não gosto muito de voo, não. Deixa eu ver se vai ter mais alguma. Você é viciado. Olha o que que ele leva, gente. Olha pra isso. Olha o que que ele acompanha. Aqui ele tem, acompanha... Aqui, ó, nesse aplicativo, tem os horários das decolagens e dos pousos. Aí, o que que acontece? Nesse aeroporto, hoje... A decolagem está sendo nessa direção. Não adianta nada se estivesse decolando para lá, né? Não ia ver. Então a decolagem está nessa direção. Então tá, ó. Quer saber o nome desse aplicativo? Tem que escrever nos comentários aqui embaixo. Viciado. Gente, essa criança gosta de estar dentro do avião, gosta de estar de fora do avião, gosta de... Tá de tudo quanto é forma. Pilotar avião. Pilotando o avião dele, que é o paramotor. Ah, eu sou o avião. Mas é isso aí. Pilota tudo. Vamos ver que hora que tem outra decolagem. É igual criança, sabe? Fica sonhando em voar. É o Roberto. É igual menino. Esse camping? Nós viemos fazer algumas manutenções no Bob. Tava precisando ser feita e essas manutenções precisam ser feitas num local que a gente tem apoio. Essas específicas. A gente precisava terminar o piso do banheiro. Vocês vão ver aí, a Grazi vai mostrar para vocês agorinha. E aí, para terminar o piso do banheiro, precisaria de ficar secando pelo menos 2 dias. Então, a gente precisava ter um banheiro à parte para a gente poder tomar banho. Então a gente veio para o camping. Na verdade, nós estamos ficando aqui 5 dias, porque os nossos vizinhos também precisavam fazer algumas coisas. Então, Julão, então vamos ficar logo, vamos pegar logo um pacote de 5 dias. Camping muito bacana, um preço bem bacana mesmo. Aqui nós estamos pagando R$30 por dia pelo casal, né? Tem camping aí que quer cobrar 40, 50 por pessoa, né? E nós estamos pagando R$30, isso porque a gente pegou o pacote de 5 dias. Se a gente pegasse o pacote de 15 dias, ele já ia fazer para nós a R$20. E se a gente pegasse o pacote de 30 dias, ele ia fazer o preço de R$17 e alguma R$17,50, se não me engano, por casal. Não é por pessoa, é por casal. Estamos no Camp do Santinho, em Porto Seguro, na Bahia.
Muito bacana. E estamos aproveitando esse time para a gente poder. Eu queria trocar. Quando eu fiz a caixa de uma das caixas ali, de esgoto, eu coloquei aquela válvula de detrito, eu comprei a importada. E ela não prestou. Vai ficando dura, não tinha conserto. Aí eu precisava trocar ela. E para fazer isso, você precisa esvaziar a caixa, limpar a caixa, enfim, né? E aí depois você cola, tem que deixar secando para depois começar a utilizar. Para isso precisa ter um banheiro externo, então foi bacana. Tem outras coisinhas também que a gente aproveitou esse momento para fazer, mas acho que no geral é mais isso daí. Olha aí, conforme a gente falou, a gente colocou esse piso aí, ó. E ficou um serviço muito bom. Estamos saindo aqui do camping para fazer umas compras ali na cidade. Eu vou mostrar para vocês indo para lá. Bora? Bora lá. Nós vamos ali na cidade, eu vou mostrar para vocês. Olha aí o camping. Cheio de gente. Ô moço, me espera! Fomos na cidade, fizemos umas compras. E o que que o senhor tá fazendo aí, amor? Tô arrumando o negócio da caixa cinza. Ah, é? Tá arrumando o negócio da caixa cinza? Compramos isso aí, ó, gente. Compramos esse negócio aqui, esse cano aqui. Compramos esse araldite, né, o nome? Araldite falso. Araldite falso. Araldite falso, araldite. Não sabe nem falar. Aí, cadê o cano? A gente comprou, tinha jogado aí no chão. Tá embaixo? Aí compramos um cano para fazer o ligamento das caixas. É isso aí. Enquanto isso, olha lá, ó, a casa dos vizinhos também tá a todo vapor. Estão trabalhando, olha aí o tanto de ferramenta. É isso aí. Como vocês já sabem, normalmente a gente não para em camping. Na verdade, desde o dia que a gente saiu com o Bob de Goiânia, a gente nunca parou em camping. Mas dessa vez a gente parou nesse camping primeiro, porque era muito falado. Desde que a gente saiu de Goiânia, a gente já tinha isso na cabeça, não? Lá no campo, no camping do Santinho, todo mundo que a gente encontrava falava: não, você chegando lá na Bahia, vai no camping do Santinho, que é um camping muito barato, que não sei o quê. Quando encontramos a família, uma viagem, eles também falaram: não, quando a gente chegar lá na Bahia, a gente vai parar no camping do Santinho para fazer algumas obras aqui no nosso motorhome. E aí, a gente também precisando fazer algumas obras, como vocês viram aí, a gente fez a questão da caixa, né? Que tava tendo vazamento, aí a gente fez aquela caixa de fibra, e aí precisava colocar o piso, e como vocês viram, a gente já colocou o piso. E aí, algumas outras coisinhas que a gente precisava fazer, e a gente acabou fazendo. Aproveitando que estamos aqui no camping do Santinho, porque o camping aqui realmente, de verdade, é muito barato e ele nos deixa muito, muito à vontade, assim, para trabalhar. A gente pode gastar energia à vontade, tranquilo, porque aí pode trabalhar à vontade, entendeu? Por isso a gente escolheu esse camping. Mas, conforme a gente finalizar todo o serviço aqui, aí a gente vai sair daqui, vamos continuar a viagem,
com tudo organizadinho. E se caso lá na frente a gente precisar parar novamente num camping devido a alguma obra, alguma coisa que a gente precisa fazer na casa, com certeza a gente vai parar. Mas é isso aí, galera. Aí, vizinho, essa obra termina ou não termina? Até daqui uns 10 anos termina. 10 anos, credo, hein? Mas aí você vai ter que ficar parando em muito camping pra terminar. É. Ai, ai, mas obra de motorhome nunca termina, né? Nunca acaba. Nunca. Até porque é uma casa, né? Então toda hora tem que fazer uma reforminha, alguma coisa, né? Não tem jeito. É verdade, mas termina, daqui a pouco termina. Roberto vai me ajudar. Ah, então beleza. Roberto, o nome do Roberto é Trabalho. Ah, é, amor? Olha aqui pra mim. Deixa eu ver. Vou trabalhar. Trabalho. Deixa eu ver, amor, você é trabalhador? Tô coçando. Só porque falou isso. Tô coçando porque falou isso. E o vizinho ralando. Alguém tem que ralar nessa vida. É isso aí. Eu só sei de uma coisa, eu não vou mais entrar em Não entro mais em campo com ele, porque depois que entrou aqui ele não para de trabalhar. Depois que ele entrou aqui, ele não para de trabalhar. Como é que é, amor? Falando, em 5 meses, essa é a semana que a gente mais trabalhou, então não tô gostando desse história de campo, não. Esse negócio de camping não dá certo, amor. Você não quer mais saber de camping? Não, cara, quem tirou? Sabe o que aconteceu com o Roberto, Anderson? Ah. Ele chegou... Não, peraí, deixa eu te fazer uma pergunta. Olha só, quem tirou o bit da parafusadeira e botou a serra-copo e deixou o bit jogado? O bit nosso, da empresa. Ah, quem aqui, foi, ó, amor? Ó, de quem é esse bit aqui? Eu acho que foi o Paçoca. O Paçoca aqui, ó. Fala, eu não, foi você, Paçoca? Meu pai está louco. Foi você quem fez? Eu acho que foi o Paçoca. Roberto. Por quê? O Paçoca é bestado. Amor, você chegou aqui na Bahia e desistiu de trabalhar? Desisti? Eu tô trabalhando todo dia. Tá trabalhando todo dia? Ué? Opa, pera aí que eu vou ter que perguntar ao vizinho se isso é verdade. Paçoca. Vizinho, 50 conto. Seu pai tá trabalhando não todo dia? Não me envolvam nisso. Passou. Você não sabe de nada. Passou que só dorme. Olha lá, o vizinho tá feliz, ó, cantando. Não, tá cantarolando, feliz, ó. Ó. Tá igual um passarinho. Ó. Caraca, o canarinho ali tá... Tá bonito de ouvir, ó. Olha aí, rapaz. Canta, passarinho, canta. Tudo isso que tá trabalhando, né? Amor, deixa o serviço pro vizinho, amor. O vizinho gosta de trabalhar. Tem que trocar de amizades. Tá só aí, botando fogo no cano. Tentando pôr fogo na caixa d'água. Mas é isso aí, só fazendo melhorias pra nossa casa, amor? É, isso aí. Agora as válvulas de descarga serão automáticas. Ah, bacana, legal. Chega de ir lá embaixo, que é assim o sistema. Tem uma válvula que você tem que puxar. Pra fazer o descarte da caixa cinza. O que é caixa cinza no motorhome? Caixa cinza é a água do banho e a água da pia. E a água de máquina de lavar, quando tem máquina de lavar roupa. Essas três águas vai tudo para uma caixa só, que a gente chama de caixa cinza. O que, que é a caixa negra? Tem um vaso. A Grazi senta no vaso. Eu. A Grazi faz o número 1, joga para a caixa negra. A Grazi faz o número 2, joga para a caixa negra. Por isso que a caixa é negra. Por isso. Tá, mas... Aí vai juntando esse conteúdo ali dentro, jogando um produto químico, a gente joga e tal, pra não dar cheiro, mau cheiro e tal, né? Só que vai juntando, chega uma hora que você precisa jogar isso fora. Aí tem uma válvula que você chega no lugar apropriado pra fazer o descarte, aí tem lá a boca pra receber, só que você tem que vir aqui no motorhome, fazer essa posição aqui e puxar. E aí quando você faz isso, você fica assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Puxando. É duro, aí quando vem, pá, espirra no pé. Tipo isso.
Só que agora não, agora vai ter um botãozinho pra cima, fecha e pra baixo. Abre. Abre. Daqui de dentro mesmo, vai estar lá tudo no local. Daqui de dentro, com os vidros fechados, a gente vai lá no botãozinho, aperta. Ele faz esse serviço que eu faria na mão. Abre, joga tudo fora, a gente fecha. Aí pode ir embora. Show de bola! Mas quem quer saber desse tipo de válvula, essas coisas e tudo direitinho? É só perguntar aqui embaixo e aí depois você explica. Só escrever no comentário aqui que a gente vai explicar depois mais detalhes. E fazer até vídeo, se vocês quiserem. A gente faz vídeo explicando melhor. É isso aí. E a gente vai ficar muito satisfeitinho, porque vai facilitar muito o trabalho de descarte. E lá está ele embaixo. Agora não. E lá está ele embaixo, vendo essa questão das válvulas. Quer dizer, válvula não, né? Ah, um negócio de descarte lá embaixo. Vendo o motorzinho, organizando tudo. É isso, vai ficar top. E os vizinhos fazendo obra também. É isso aí, galera. Finalizamos os nossos trabalhos que a gente veio para fazer aqui no Campinho do Santinho. E agora é hora de partir. É isso mesmo. Agora sim, com tudo finalizado, tudo certinho, tudo organizado, nós vamos embora do camping. Muito bacana aqui para todo mundo que segue a gente, que é viajante também, que vai passar aqui na Bahia. Eu faço questão de deixar aqui a minha experiência nesse camping, que foi muito maravilhoso. O Santinho é uma pessoa muito gente boa, muito legal mesmo, nos recebeu muito bem. E é isso aí. Gostamos muito desse lugar, assim, bem sossegado pra gente que quer trabalhar e tudo. E como vocês viram aí que eu mostrei pra vocês, tem uma praia em frente, que é a coisa mais linda. Gente, quando a maré tá baixinha, forma umas piscinas de corais. É muito lindo aqui, muito maravilhoso. E pra não ficar só nas minhas palavras, eu quero mostrar pra vocês. Olha aí, gracinha. Banheiro feminino, tudo muito organizadinho, olha, limpinho, tá vendo? Não é que por conta do valor, o valor ser baixo, não é uma coisa organizadinha e limpinha, entendeu? É bem limpinho, bem organizado. E o bacana é que aqui, ó, como eles escreveram aqui, ó, não temos empregados. Ou seja, faz cada um fazendo a sua parte, mantém tudo limpinho, organizadinho. E é isso, esse é o banheiro feminino e o masculino é tão arrumadinho quanto esse. Porque a gente esteve aqui alguns dias e precisamos... Por conta da gente estar fazendo obras, a gente precisou utilizar aqui e foi maravilhoso. E é isso aí, ficamos muito satisfeitos com esse local, com esse lugar. Quero mostrar aqui para vocês também, aqui ó, tem uma cozinha comunitária, tem um fogão, tem armários aqui, ó. Bacana, tem uma geladeira, mantenha limpo, não mexa no que é seu, tá vendo? Bem organizadinho. Tem uma geladeira, tem um armário, tem uma outra geladeira aqui, tem uma mesa, e é isso aí. E ele tá sempre fazendo obra, sempre em reforma, sempre organizando para melhor ter a estrutura. Tem uma mesinha aqui fora, ó, pra galera sentar. Muito bacana, gente, muito bonito aqui esse camping. E sabe o que eu acho legal? Pra você que não tem carro... Só de barraca e tudo, eles têm também a opção de quartos. Ele tem os quartos assim, ó, que também ele aluga, entendeu? Para você que tá de passagem e tudo e quer ficar aqui e precisa de quartos, ele aluga também. Muito legal, é bem espaçoso, muito espaço, cabe bastante motorhome, tem churrasqueira aqui, ó. Muito bacana, gente. Adoramos esse camping do Santinho.